Me surpreendi, um adversário muito duro, não só duro como bate duro também, então por isso que eu fui um pouco mais cauteloso ali, não fui tanto pro infight. Você teve uma grande queda no peso, você triste por você não conseguir ter terminado o tanque? Então, triste por estar lutando em casa e não ter dado esse nocaute pro público, né? Mas são dois caras ali, um querendo ganhar do outro, então não dá pra gente fazer sempre o que a gente quer. Eu bati da maneira que eu sempre faço, vi que ele sentiu o golpe, mas infelizmente não consegui executar. Agora duas vitórias em duas no peso galo, você lamenta que você não tenha subido hoje? Então, meu futuro não pertence a mim, não pertence a Deus, então cada coisa que eu passo na vida é algo diferente, então não sou eu que decido algo. Se era o tempo, não era ainda, mas graças a Deus eu subi e tudo certo. Quando você recebeu a oferta da luta, você confessou que você não conhecia o Rob Foster, não tinha ouvido falar dele. Te surpreendeu o jogo dele, alguma coisa, agora na luta? Na verdade, sim, me surpreendeu o quanto ele aguenta porrada, né? Um cara muito duro, assim. E me surpreendeu que ele veio com a trocação e aguentou até o fim. Uma das voltas agora, né? Você ficou com... tinha luta com o Paul de Garbrandt quando você ficou doente. E tá com luta marcada, mas você acha que seria... tem coisa a resolver com ele? Então, agora eu tenho um compromisso, né? Não sei o que vai acontecer. Espero que o Tominhas ganhe, né? Brasileiro. Mas dependendo de qualquer coisa, eu tô aqui pra lutar. Se for com ele ou com qualquer um. Como é que é pra você lutar no estádio de futebol? Todo mundo vem falando e... cara, respondeu a expectativa? Foi loucura. Esse calor aí, eu nunca tinha sentido isso. Adrenalina mil ali, mas eu manti o foco e tive que manter o foco aí pra fazer uma excelente luta. Que se fosse pelo barulho, pelo calor da torcida aí, com certeza eu teria saído do foco. Você acha que o Brasil da luta com o Tominhas parece um bom adversário pra você? Cara, pode ser, com certeza. São dois caras que vendem luta, porque são trocador, é o que o público gosta. E eu também gosto de trocação, então com certeza aí seria um excelente combate com qualquer um dos dois.